Isso é golpe? É não, mano. Que ó, cada Pix que você manda é uma flexão que eu faço e a sua porcentagem de ganhar 2 mil aumenta. Parou pra pensar? Como faço pra rodar com FPS alto no Crossfire? Ô, viado, tu pega o PC, tá ligado? Tu vai jogar Alckmin Gel lá onde vai o processador, tá ligado? Aí você espalha bem, bota o processador, liga o cooler. Pra quê? Pra tirar o COVID do teu PC, manja. Tem que ler a pasta System 32, né? Exatamente. Puta que pariu, mano. Pede com jeitinho que eu Olha o Smoke! Cada pixel é uma flexão? Exatamente, Enzo. Ó, Enzo, se você mandar um, eu faço 10 flexão. Você mandar um real, Enzo. Olha o flash! Mateu, ruxei teu fundo aqui, ó. Eu sou a segunda opção, não, pô. Vendi da meu valor aí que eu tenho com você, velho. É isso aí. Caralho, mandou dois. Enzo Coloniato 7 mandou R$ 2. Valeu, Enzo. Faz duas flex ou então manda o pauzinho. O Enzo. É isso aí. Vou fazer 20, mas. Caralho, cara. Vocês estão duvidando que eu faço 20, cara. Caralho, chat lixo do caralho. Eu fiz 100 flexão na última live. Caralho, cadê? Cara, menos na casinha do meio aí, menos 82 dele. Ó, calma aí, Matheus. Vou acabar com esse cara aqui, ó, tá? Pegue de volta Vagabunda! Menos 82. Calma aí, Enzo. Espera acabar a rank, porra. Eu só pago no final da rank, viado. Da partida. É só 2. Vou comer meio primeiro. Cara. Tá achando que tem cara aqui, Matheus. E aí, Tchê? Olha a bomba! Porra, foda que você. Eu vi, Matheus. Ó, ó. Aqui, ó. Ele tá ali ainda, esse pá. Ele é burro. Eu falei, Matheus. Ah, mané, eu falei, Matheus. O cara matou já. Saber. Olha Não foi nem aqui ainda. Ignorei, velho. Eu tô. Calma aí, pegou o Conec A, meu nome. Bomba plantada no ar. Pega essa mo. É. Entendi. Ah, 99. Ela só gruda quando ela quer, viado. Porra, não dá pra dar spray com isso aqui. Aqui, mano, ó, vou fazer as 20 aqui, ó, seu merda. Posicionou. Que ó, acho. Então toma, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 e 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Quer mais 10? Manda mais pix então. Ó, 1, 2, 3, 4. Não vou fazer mais não. Você é um merda, hein? Manda mais aí pra você ver. Está precisando de XP, KD ou distintivo na sua conta? Acesse a descrição e entre em contato com o Kazuya XP. Eu fui reclamar. Nunca reclame, pois sempre pode piorar. Só ficou parado, matou 4. Nem preciso andar, velho. Eu vou me descobrir aqui no mapa aqui, mano. Vou gastar de copy nessa porra. Caralho, Enzo, tu vai ficar falido, viado. Coloniato 7 mandou R$ 1. 10 polichinelo agro, será? 10 polichinelo. Idiota. Mateu, eu não sei nem onde eu tô, cara. Meu Deus, eu caí fora do mapa.
Eu tô ouvindo muito passo, cara, mas... Caralho, Matheus, me ajuda aqui, cara. Não sei pra onde eu vou nessa caceta, cara. É do time, viado. Eu vou voltar aqui, eu tô per... Opa. Direita, direita. Ah, mané. Não dá pra subir não, mano. Opa, onde, cara? Voltar? Ah, a placa tá indicando B, mané. Okay. Ainda bem que os caras são mais burros que eu, velho. Até onde? Onde é que mira aqui, cara? Pula aí, pula esse negocinho. Caralho, move! Pô, aí não vai dar, não. Matei um aqui, Matheus. Caralho, Xing Shang Yu. Olha o flash! Banguei aqui no céu. Acho que tá dando na hora essa base pra dando por aí, velho. Missão bem sucedida. Que isso, cara? Base nossa, mano. Ah, não é possível. Ai, ai, ai. Vem, vem, vem. Meu Deus. Ah, dois costas, cara. Caralho, a Bia calcinha dura tá botando pra fuder, viado. Ó, ó. Que isso. Mais zumbi. Ai. Ah. Você disse que não ia jogar mais ranked. E você disse que não ia usar hack mais. E aí, explica essa aí, Ateu. Vixe, ó, nosso Deus no amado, muita move, 2A, viado. É aí mesmo que eu voei, viado, foi aí mesmo, Matheus, me joguei e levei 3. Você me jogar com o ganho também? Caralho, mané, mais um daí, aí. Sério? Tomando teu cu. Ó, o cara basinou essa aqui, viado. Caralho, ó, move. Eu sabia que eu fazia isso. Pô, ele pulou ali, viado. Não sei de onde dá aquilo. Ih, mané, dá pra mirar aqui, hein. Tá no bar, no bar. Mas ele me... Eu sei lá onde é bar, porra. Ah, tem um aqui, ó. Ele vai subir aqui, Matheus. Ah, aqui não tem escada, não. Ô, caralho. Aí, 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 Dedê, Dedê, Dedê. Tá no Dedê. Onde... Ah, vai pro caralho, Matheus. Aí, ó. Tô, né? Que adianta ouvir se eu não vejo? Entrou bar. Aonde é bar, Lazarento? Caralho, que moleque. Aqui, cara? É aí, ó. Tomar no cu, porra de bar, mulher. Bomba na base B. Porra de bar, caralho. A missão falhou. Ai, caralho, velho. O filho da puta da Z8 que escolheu o mapa, a mãe dele é uma puta, biscate, safada, nojenta, do cu azedo. Desgraçado, cara. O que passa na cabeça desse delinquente, cara? Mas é bom, velho. É bom igual a tua bunda, Matheus. Matei a puta da xerequinha aqui. Não... Cara, eu posso jogar 40 vezes o mapa, cara. Eu não sei de onde vem. Tô vivo aqui, ó. Tô perdido. Então você mata aí. Ih, me mata aqui. Eu vou ganhar um round aqui, ó. É você que pode fazer, Pãozinho? Não. Cai do bagulho e do mata o cara. Que bagulho? Aí, missão bem sucedida. Agora.